Saudações, irmãos e irmãs, com a graça e a paz do Senhor Jesus. Que Ele esteja com cada um de vocês neste momento de oração. Antes de começarmos, quero pedir que se inscrevam em nosso canal, compartilhem esta oração com seus amigos e familiares, especialmente aqueles que estão passando por dificuldades. Juntos, podemos levar a palavra e a paz de Deus a mais corações. E, se você acredita que a oração é uma ponte entre você e os milagres, escreva nos comentários: milagres existem e eu creio. Agora, vamos nos unir em oração. Feche seus olhos, respire profundamente e, com fé, coloque-se na presença do Senhor. Senhor, nosso Deus, nós nos reunimos diante de Ti, com corações humildes e cheios de confiança em Tua grandeza e poder. Hoje, meditamos no Salmo 97, que nos lembra que Tu és o Senhor soberano, e que diante de Ti, toda maldade e injustiça são dissipadas. Com Tua presença, toda fofoca, feitiçaria, inveja e olho gordo são anulados, pois Tu és o único que tem autoridade sobre todas as coisas visíveis e invisíveis. Nós te pedimos, Senhor, que com Tua mão poderosa, destruas toda palavra que foi lançada contra nós, toda maldição, toda fofoca que tem sido sussurrada no nosso ouvido, tudo que foi falado para nos diminuir, para nos afastar de Ti, ou para nos prejudicar de qualquer maneira. Que cada palavra que tenha sido lançada contra nós seja silenciada pelo Teu poder. Que a Tua luz, que brilha mais forte do que qualquer trevas, envolva nosso ser, nos livrando de toda malignidade que se levanta contra nós. Senhor, em Tuas mãos colocamos todo feitiço que possa ter sido lançado em nossa direção. Tu, que és o maior e o mais forte, que derrubaste os exércitos das trevas com um só comando, nós te pedimos que destruas, agora, toda feitiçaria e toda tentativa de nos prender ou nos enganar. Que os feitiços sejam quebrados, as amarras sejam desfeitas, e que a Tua paz, Senhor, seja o que prevaleça sobre as nossas vidas. Nos libertamos de toda inveja que possa ter sido gerada contra nós. Que o Teu amor, Senhor, cubra todo o ressentimento e toda a negatividade que os outros possam tentar lançar sobre nós. Corta, Senhor, toda raiz de inveja que se enraizou em nosso caminho, para que não haja mais espaço para esses sentimentos destrutivos. Em Teu nome, expulsamos toda inveja que tenta minar nossa confiança e paz. E, Senhor, diante de Ti, pedimos que nos protejas do olho gordo. Livra-nos de toda inveja disfarçada de olhar invejoso, de tudo aquilo que tenta nos prejudicar pelas costas. Em Teu nome, Senhor, quebramos toda tentativa de maldição, qualquer palavra de desprezo que tenha sido pronunciada contra a nossa vida. Que a Tua presença divina esteja sobre nós, Senhor, como um escudo. Que a Tua luz nos envolva, nos protegendo de toda energia negativa, de toda palavra maldosa e de todo ataque que não venha de Ti. Senhor, sabemos que a Tua vontade é que vivamos em paz, em prosperidade e em harmonia, longe de qualquer força destrutiva. Portanto, colocamos diante de Ti, agora, cada um dos nossos inimigos, tanto visíveis quanto invisíveis, e pedimos que Tu os acalmes, que os abençoes, para que sua maldade se desfaça e eles possam ser transformados pela Tua misericórdia. Senhor, entregamos agora em Tuas mãos tudo o que tem nos afligido. Cada sombra que se levanta, cada pensamento que nos amedronta, cada sentimento de insegurança que nos invade. Sabemos que Tu és a nossa rocha, a nossa fortaleza, e que podemos confiar em Ti para nos proteger de toda maldade. Não há feitiçaria, inveja ou palavra maldosa que possa resistir à Tua força e ao Teu poder. Tu és o Senhor que controla todas as coisas, tanto no céu como na terra, e nenhuma palavra lançada contra nós prevalecerá quando estamos em Tua presença. Senhor, pede-se agora, com fé, que derrame sobre nós uma unção poderosa de proteção. Que a Tua mão, cheia de graça e misericórdia, esteja estendida sobre cada área de nossa vida. Que os nossos caminhos sejam limpos, protegidos de toda cilada, e que a Tua luz brilhe intensamente, dissipando qualquer escuridão que tente se aproximar de nós. Que nenhuma palavra de maldade, nenhuma tentativa de nos prejudicar, tenha poder sobre nossa vida, porque sabemos que em Ti encontramos a nossa vitória. Com Tua força, Senhor, nos livramos de todo espírito de vingança, de toda tentativa de destruição e de todo conflito. Pedimos que Tu toques os corações daqueles que nos cercam, para que a inveja e a fofoca se dissipem, e que a paz reine em todos os relacionamentos. Que a harmonia seja restaurada, que a compreensão venha, e que a Tua presença de amor transforme cada ambiente onde estivermos. E agora, Senhor,
olhamos para ti com esperança, porque sabemos que nada é impossível para ti. Não importa o quanto a maldade tente se levantar, nós confiamos em tua justiça divina, que sempre prevalece. Que todo espírito de feitiçaria seja aniquilado pela tua presença gloriosa. Que as palavras que nos causaram dor sejam apagadas do nosso caminho, e que nenhuma palavra maliciosa se mantenha em nosso coração. Pai querido, nós pedimos que o teu Espírito Santo nos encha com uma confiança inabalável, que nenhuma dúvida ou medo consiga abalar. Quando as situações tentam nos desanimar, que possamos lembrar que tu és maior do que qualquer adversidade. Que possamos descansar na certeza de que, com tuas mãos poderosas, todo feitiço será desfeito, toda fofoca será silenciada, e toda inveja será transformada em bênção. Senhor, neste momento, nos colocamos humildemente diante de ti, certos de que somente a tua força pode nos proteger das forças invisíveis que tentam nos atingir. Tu és o Deus Todo-Poderoso, o Criador dos céus e da terra, e sabemos que em ti encontramos a verdadeira proteção. Tu és o nosso refúgio, nossa fortaleza, e em ti descansamos, confiantes de que nenhuma força do mal pode prevalecer sobre aqueles que te buscam com sinceridade e fé. Neste instante, pedimos que tua mão poderosa se estenda sobre cada um de nós. Que toda palavra maldosa lançada em nossa direção seja destruída pela força do teu amor. Que a fofoca que tem nos atingido seja anulada e que, em nosso coração, só haja paz e serenidade. Que as mentiras que foram ditas sobre nós sejam apagadas, e que a verdade de Deus se estabeleça em nossas vidas, trazendo clareza e liberdade. Senhor, sabemos que a inveja é uma das maiores armas do inimigo, e pedimos que tu nos protejas dela. A inveja, Senhor, que tenta corroer os corações, que destrói os relacionamentos e que semeia discórdia, não tem poder sobre os filhos de Deus. Nós te pedimos agora que, com teu poder divino, tu desfaças toda inveja que tenha sido gerada contra nós. Que toda energia negativa seja transformada em bênçãos, e que, onde houver raiva e amargura, a tua paz e amor prevaleçam. Que as palavras de maldição que possam ter sido pronunciadas contra nós sejam neutralizadas pelo teu poder. Sabemos que o poder das palavras é grande, Senhor, mas o teu poder é infinitamente maior. Que toda palavra de maldição que tenha sido proferida seja quebrada e destruída. Que todo feitiço que tenha sido lançado em nossa direção seja desfeito pelo teu Espírito Santo. Que a força da tua palavra prevaleça sobre toda palavra maldita, e que o teu amor seja a única verdade que nos cerca. Pai amado, sabemos que o inimigo tenta se disfarçar de várias formas, e que os feitiçais e os encantamentos muitas vezes vêm de onde menos esperamos. Mas também sabemos que o Senhor é o único que tem poder sobre tudo o que é visível e invisível. Pedimos, Senhor, que tu nos guardes de toda armadilha e que nos livres de qualquer tentativa de nos afastar de ti. Que o teu Espírito Santo nos guie em cada passo que damos, e que a nossa fé em ti seja a nossa proteção contra qualquer ataque do inimigo. Que o Senhor nos dê sabedoria para discernir o que é bom e o que não vem de ti, para que possamos tomar decisões sábias e nos proteger de qualquer influência negativa. Que o teu discernimento, Senhor, esteja sobre nós, e que, com a tua ajuda, possamos enxergar claramente as intenções dos outros e nos afastar de tudo o que não vem de ti. Que o Senhor nos ajude a manter nossos corações limpos e puros, para que possamos viver em paz, longe de qualquer malícia ou intenção maligna. Senhor, também pedimos que a tua justiça prevaleça em nossas vidas. Sabemos que muitas vezes, quando somos alvo de fofoca, inveja ou feitiçaria, podemos nos sentir injustiçados e fragilizados. Mas confiamos em ti, Senhor, e sabemos que tu és o justo juiz. Que tu venhas com tua justiça e restaure aquilo que foi perdido. Que toda mentira seja revelada, e que a verdade seja estabelecida em nossas vidas. Com fé, pedimos que tu continues a nos proteger de toda armadilha do inimigo, e que, sob teu manto de amor e poder, possamos caminhar seguros e protegidos. Que a tua paz nos envolva de tal maneira que nada possa nos abalar, que nenhuma palavra maldita, que nenhuma fofoca, que nenhum feitiço ou inveja possam tocar nossas vidas. Que, em tua presença, sejamos verdadeiramente livres, confiantes de que estamos seguros em teus braços. Senhor, em tua presença nos colocamos, com o coração cheio de confiança, sabendo que a tua fidelidade nunca falha. Hoje, mais uma vez, clamamos a ti, pois sabemos que tu és o único capaz de nos livrar de toda maldade, de toda a força das trevas que se levanta contra nós. Tua palavra nos ensina que não precisamos temer, pois tu estás conosco,
e que, mesmo em meio às lutas, a tua mão nos sustenta. Por isso, nesta oração, pedimos que tu, com teu poder imensurável, proteja-nos de todas as forças negativas, sejam elas visíveis ou invisíveis. Senhor, sabemos que a fofoca e a maledicência são portas abertas para que o mal se infiltre em nossas vidas. Pedimos que o Senhor proteja nossos ouvidos e corações daquilo que não vem de ti. Que a cada palavra negativa que nos atingir, possamos ter discernimento para identificar e repelir toda mentira e todo ataque do inimigo. Que a tua verdade seja a lâmpada que ilumina nosso caminho, e que possamos caminhar em fé, sabendo que o Senhor é a nossa rocha e que, em ti, não há espaço para engano ou falsas acusações. Tu, que és o Deus que tudo vê, pedimos que tu revele as intenções do coração de cada pessoa que, por inveja ou malícia, tenta nos prejudicar. Sabemos que o Senhor é aquele que sonda os corações e conhece as intenções ocultas, e pedimos que, onde houver maldade, a tua luz venha para expor o que está escondido. Que, em teu poder, toda malícia seja dissipadora e toda tentativa de manipulação, de controle, seja anulada. Que a tua mão de justiça se estenda e que a tua verdade prevaleça. Senhor, tu és o Deus que vê além do que nossos olhos podem perceber. E por isso, entregamos em tuas mãos toda inveja que possa estar sendo semeada contra nós. Que todo espírito de competição desnecessária, de inveja e ciúmes, seja quebrado agora, em nome de Jesus. Pedimos que a tua paz e o teu amor invadam o coração de cada pessoa que possa estar nos enviando pensamentos negativos ou destrutivos. Que, onde houver sentimento de hostilidade, o teu amor seja derramado, e que, através de teu poder, as barreiras de rancor e inveja sejam destruídas. Nós sabemos que a inveja, assim como a fofoca, tenta dividir, destruir e enfraquecer os laços de amizade e união que tu nos concedeste. Mas em tua presença, Senhor, não podemos ser quebrados. Em ti, nossa força se renova, e nossa fé se torna mais forte. Pedimos que, ao longo do nosso caminho, o Senhor nos dê sabedoria para lidar com as situações difíceis, para que possamos ser firmes na fé, e que, mesmo diante daquelas que tentam nos derrubar, possamos permanecer inabaláveis, com os olhos fixos em ti, nossa esperança e salvação. Senhor, tu és o único que tem poder para desfazer toda a obra de feitiçaria que tenha sido lançada sobre nós. Sabemos que há forças espirituais que trabalham no oculto para trazer confusão, manipulação e divisão, mas confiamos em ti, Senhor, pois sabemos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Pedimos, Senhor, que todo feitiço, toda maldição, seja desfeita pela tua força. Que cada tentativa de nos amarrar, de nos controlar, seja quebrada, em nome de Jesus. Que, com o teu poder, sejamos libertos de toda prisão espiritual, e que a tua paz nos envolva completamente. Pai, queremos viver livres de toda influência negativa. Queremos que nossos corações estejam em paz, longe de qualquer medo, mágoa ou insegurança. Que possamos caminhar em liberdade, sabendo que estamos protegidos pelo teu poder. Senhor, sabemos que tu és maior do que qualquer força das trevas, maior do que qualquer sentimento de ódio, inveja ou feitiçaria. E é por isso que, em teu nome, nos levantamos em fé e declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que a tua luz brilhe intensamente sobre nós, iluminando cada canto escuro de nossas vidas, trazendo clareza onde há confusão e tranquilidade onde há inquietação. Que a tua presença, Senhor, seja nosso escudo contra todo o mal, e que, onde houver trevas, a tua luz se faça presente, destruindo todo feitiço, toda inveja, toda fofoca e toda maldade que tente nos atingir. Agradecemos, Senhor, porque sabemos que já estamos protegidos pelo teu poder. Sabemos que, em ti, temos vitória sobre todo o mal, sobre toda tentação, sobre toda ação das forças invisíveis que tentam nos afastar de ti. Confiamos em tua palavra, que nos garante que, quando nos submetemos a ti, o inimigo deve fugir. Em teu nome, declaramos a nossa vitória e nos posicionamos como filhos e filhas de Deus, seguros e protegidos por teu amor. Senhor Deus Todo-Poderoso, mais uma vez nos colocamos diante de ti com corações sinceros, desejosos de ver tua glória se manifestando em nossas vidas. Sabemos que em ti encontramos toda a proteção, que nenhuma força do mal pode prevalecer contra os teus filhos e filhas. Em tuas mãos colocamos todas as batalhas espirituais, todas as lutas invisíveis que enfrentamos no dia a dia, e pedimos que tua graça nos envolva, nos guarde e nos dê vitória sobre qualquer ataque que venha para nos destruir. Pai querido,
sabemos que vivemos em um mundo onde as palavras têm poder. E quando a fofoca, a maldade e as palavras destrutivas se levantam contra nós, é muito fácil perdermos a paz e a confiança. Mas sabemos também que Tu és o nosso escudo, a nossa defesa, e que, quando colocamos nossa confiança em Ti, o Senhor transforma tudo que é mal em bem. Pedimos que, hoje, Senhor, Tu nos protejas das palavras negativas, daquelas que são ditas nas costas, daquelas que tentam nos prejudicar ou diminuir, porque sabemos que, em Ti, não há espaço para maldade. Pedimos, Senhor, que Tu nos livres de toda forma de fofoca que tenha sido espalhada sobre nossas vidas. Que toda mentira dita a nosso respeito caia por terra, que todas as palavras de destruição sejam silenciadas. Que a Tua verdade se estabeleça em nossos corações, em nossas famílias e em nossos relacionamentos, e que nada nos afaste de Teu amor e de Tua vontade para nós. Em nome de Jesus, pedimos que toda língua mentirosa seja amordaçada e que, onde havia maldade, o Senhor traga reconciliação, paz e justiça. Senhor, queremos também pedir por proteção contra toda inveja. A inveja, Senhor, é uma força destrutiva, que minará a confiança e tentará nos afastar de nossas bênçãos. Pedimos que Tu desfaças toda inveja que tenha sido lançada contra nós. Que cada olhar maldoso, cada pensamento de rancor e cada palavra invejosa seja transformada em bênçãos. Onde havia desejo de que nos ferissem, pedimos que o Senhor traga cura e restauração. Onde havia raiva e ciúmes, pedimos que o Senhor traga o perdão e a paz, para que possamos viver em liberdade e harmonia. Deus, sabemos que o inimigo usa muitas estratégias para tentar nos desestabilizar, e uma delas é através do feitiço e da manipulação espiritual. Sabemos que há forças ocultas tentando nos atrapalhar, tentando nos impedir de alcançar o nosso propósito e nos aproximar de Ti. Mas, Pai, declaramos agora, em nome de Jesus, que nenhuma feitiçaria tem poder sobre nossas vidas. Toda tentativa de amaldiçoar, de manipular ou de nos controlar por meios espirituais, seja desfeita, e que a Tua luz venha dissipar as trevas que tentam nos envolver. Senhor, sabemos que é em Ti que encontramos o refúgio, a verdadeira proteção. Sabemos que, quando estamos em Tuas mãos, nenhum feitiço, nenhuma palavra maldita, nenhuma energia negativa pode nos atingir. Tu és o nosso refúgio, a nossa fortaleza, e sabemos que nada pode nos separar do Teu amor. Por isso, pedimos que, em Tua misericórdia, nos proteja de toda força que tenta nos afastar do Teu caminho, da Tua verdade e da Tua paz. Que, a cada passo que dermos, o Senhor nos guie, nos proteja e nos livre de todo o mal. Pedimos também que o Senhor nos dê sabedoria para lidar com as situações difíceis que surgem em nossa vida. Que, diante das adversidades e das dificuldades, possamos sempre confiar em Ti, sabendo que Tu és o nosso ajudador, aquele que nos sustenta e nos fortalece. Senhor, dá-nos sabedoria para discernir entre o que é bom e o que é maligno, para que possamos afastar de nossa vida tudo o que não vem de Ti. Nos capacite, Senhor, para que possamos ser instrumentos de paz, levando a Tua luz e o Teu amor para aqueles ao nosso redor, para que o mal não tenha mais lugar em nossas vidas. Queremos, Senhor, também declarar que não aceitamos o mal em nossa vida. Não aceitamos que palavras de maldição, inveja ou feitiçaria tenham qualquer poder sobre nós. Sabemos que em Ti, Senhor, somos mais que vencedores, e que, com o Teu poder, todo o mal será destruído. Declaramos agora, com autoridade, que todas as forças espirituais que tentam nos prejudicar caem por terra. Que toda tentativa do inimigo de nos derrubar seja anulada, em nome de Jesus. Sabemos que Tu és o Deus que faz justiça, e que, quando entregamos nossas lutas em Tuas mãos, Tu nos dás vitória. Portanto, entregamos toda fofoca, toda inveja, toda feitiçaria e toda tentativa de destruição em Tuas mãos poderosas, confiantes de que, pela Tua misericórdia e graça, o mal será destruído e a Tua paz reinará em nossas vidas. Senhor, queremos Te agradecer por nos ouvir. Sabemos que, quando clamamos a Ti, Tu nos atendes com amor e compaixão. Que a Tua paz, que excede todo entendimento, envolva nossos corações e mentes. Que, ao sairmos deste momento de oração, possamos sentir a Tua presença nos guiando e nos fortalecendo, para que possamos enfrentar qualquer situação com confiança e fé. Em Teu nome, oramos, confiantes de que, em Ti, somos mais que vencedores. Senhor, agradecemos por mais um dia em que podemos buscar a Tua face e clamar pela Tua intervenção em nossas vidas.
sabemos que a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra os principados e potestades das trevas. Portanto, colocamos nossa fé em Ti, confiantes de que a Tua proteção é maior que qualquer força negativa que tente se levantar contra nós. Em Tua graça e misericórdia, pedimos que Tu nos livres de toda a obra do inimigo, de todo ataque espiritual que tente nos atingir. Pai querido, neste momento de oração, clamamos pela destruição de todas as obras de maldade que têm sido semeadas em nosso caminho. Sabemos que o inimigo tenta agir de diversas formas, através de fofocas, palavras destrutivas e inveja. Sabemos também que, muitas vezes, ele utiliza de forças ocultas, como feitiçarias e maldições, para tentar nos desestabilizar. Mas, Senhor, confiamos plenamente no Teu poder, e pedimos que Tu desfaças toda a obra de maldade, seja ela visível ou invisível. Senhor, sabemos que a inveja é uma das ferramentas mais poderosas que o inimigo usa para tentar enfraquecer nossas vidas. Por isso, pedimos que Tu quebres toda corrente de inveja que tenha sido lançada sobre nós. Que as energias negativas que tentam nos enfraquecer sejam neutralizadas pela Tua graça. Que todo pensamento invejoso, toda ação movida por ciúmes e desejo de prejudicar, seja anulada pela Tua proteção. Pedimos que Tu nos livre de pessoas que tentam nos derrubar através de olhares maliciosos e atitudes dissimuladas. Que a Tua paz invada nosso coração e que a Tua luz brilhe onde há trevas. Pai, sabemos que a fofoca, assim como a inveja, é uma força destrutiva. Muitas vezes, palavras maldosas são lançadas sobre nós, tentando nos dividir, nos enfraquecer e até mesmo prejudicar nossas relações. Mas, Senhor, pedimos que Tu faças silenciar toda língua mentirosa, toda palavra de maldade que tenha sido proferida contra nós. Que, onde houve divisões causadas pela fofoca, o Senhor traga reconciliação e restauração. Que, onde a mentira foi espalhada, a Tua verdade prevaleça e nos proteja. Sabemos que, quando o inimigo se levanta contra nós, ele usa de diversas formas para nos atingir. Seja pelas palavras de outras pessoas, seja por forças espirituais que tentam nos manipular ou nos controlar, ou até mesmo pela inveja que tenta nos corroer de dentro para fora. Mas, Senhor, confiamos em Ti. Sabemos que, com a Tua presença em nossas vidas, nada pode nos atingir, pois Tu és o Deus que controla todas as coisas, que tem o poder sobre os principados e potestades, e que, com um simples comando, pode destruir qualquer obra do mal. Em Teu nome, Senhor, pedimos que Tu nos protejas de toda feitiçaria, de toda magia negra, de toda maldição que tenha sido lançada contra nós. Pedimos que, onde houver tentações espirituais, o Senhor nos fortaleça e nos dê discernimento para resistir ao mal. Que, com a Tua força, possamos permanecer firmes, sabendo que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que, onde o inimigo tenta nos enganar, a Tua verdade nos ilumine e nos guie para o caminho da vitória. Pai amado, pedimos que Tu quebres toda influência maligna sobre nossas vidas. Que, onde a inveja tentou semear discórdia, o Senhor traga unidade e harmonia. Que, onde a fofoca tentou dividir, o Senhor traga reconciliação. Onde as forças espirituais tentaram nos amarrar, o Senhor nos liberte e nos dê paz. Pedimos que, em cada área de nossas vidas, a Tua mão de justiça seja estendida, para que o mal não tenha mais poder sobre nós. Senhor, sabemos que, em Ti, temos a vitória. Em Ti, podemos repousar seguros, sabendo que não há nada que possa nos separar do Teu amor. Por isso, entregamos nossas lutas a Ti. Pedimos que Tu, com Tua mão poderosa, nos livre de toda ação do inimigo, seja nas palavras que são ditas contra nós, seja nas forças espirituais que tentam nos controlar. Que, em tudo, possamos experimentar a Tua graça e a Tua paz, e que, a cada dia, possamos viver confiantes na Tua proteção e no Teu amor. Senhor, também pedimos que, em Tua misericórdia, Tu nos dê sabedoria para lidar com as pessoas que nos cercam. Que possamos discernir entre aqueles que nos desejam bem e aqueles que, movidos por inveja ou malícia, tentam nos prejudicar. Dá-nos, Senhor, um coração puro e livre de rancor, para que possamos agir com sabedoria e sempre com o desejo de fazer o bem, mesmo diante daqueles que tentam nos ferir. Pedimos que, onde houver mágoas e feridas, o Senhor traga cura, e onde houver conflito, o Senhor traga paz. Queremos Te louvar, Senhor, porque sabemos que a Tua vitória é certa. Sabemos que, com a Tua ajuda,
não há nenhum mal que possa nos alcançar. A tua palavra nos diz que o Senhor é o nosso refúgio e fortaleza, o nosso socorro bem presente na angústia. E é com essa certeza que seguimos, confiantes de que a tua mão nos protegerá de todo mal. Em nome de Jesus, entregamos nossa vida nas tuas mãos, sabendo que, em ti, somos mais que vencedores. Senhor, bendito seja o teu nome, pois tu és digno de toda honra, glória e louvor. Nos colocamos diante de ti neste momento com corações humildes e confiantes, cientes de que o Senhor é aquele que ouve a nossa oração e nos concede vitória em todas as áreas da nossa vida. Sabemos, Pai, que nenhuma arma forjada contra nós pode prosperar quando estamos sob a tua proteção. Em ti encontramos segurança, e é com essa confiança que te pedimos, Senhor, que nos livre de toda forma de maldade que possa tentar se levantar contra nós. Pai Celestial, tu és o nosso defensor, aquele que nos guarda de toda seta do inimigo. Hoje, diante de ti, queremos pedir que tu nos protejas de todas as forças negativas que possam estar ao nosso redor, especialmente aquelas que são visíveis e invisíveis. Sabemos que as palavras têm poder, e muitas vezes, o inimigo se levanta contra nós através da fofoca, da calúnia, da inveja, e até mesmo de feitiçarias e maldições. Mas confiamos, Senhor, que tu és maior do que qualquer força das trevas e que, em teu nome, somos mais que vencedores. Senhor, sabemos que a fofoca é uma ferramenta poderosa usada pelo inimigo para destruir relacionamentos, semear divisão e gerar desconfiança. Pedimos, Senhor, que tu desfaças toda palavra maldosa que tenha sido pronunciada contra nós. Que toda palavra de fofoca que tenha sido espalhada a nosso respeito caia por terra. Não permita, Senhor, que os pensamentos negativos e destrutivos sobre nossas vidas prevaleçam. Nós te entregamos, Senhor, todo ataque de maledicência e pedimos que a tua verdade venha à tona, trazendo clareza e restaurando a paz. Em nome de Jesus, declaramos que o Senhor é a nossa proteção contra todas as palavras de maldição. Que todo intento maligno, todo feitiço, toda tentativa de manipulação espiritual seja quebrada pelo poder do teu Espírito. A tua palavra nos ensina que não há nenhuma arma que possa prevalecer contra nós quando estamos sob a tua proteção. E é com base nessa certeza que te pedimos, Senhor, que cada feitiçaria lançada contra nós seja desfeita e anulada, e que possamos viver em liberdade, livres de qualquer influência negativa. Pai, pedimos também que tu desfaças toda inveja que tenha sido semeada contra nós. A inveja é uma força destrutiva que tenta nos enfraquecer e nos afastar das bênçãos que o Senhor preparou para nós. Pedimos, Senhor, que tu quebres toda corrente de inveja que tenha sido lançada sobre nossa vida. Que, onde o inimigo tentou nos fazer cair através da inveja e dos ciúmes, o Senhor traga proteção, força e paz. Sabemos que, quando estamos em ti, a inveja não tem poder sobre nós, e é isso que declaramos em nome de Jesus. Senhor, a tua palavra nos ensina que devemos amar nossos inimigos e orar por aqueles que nos perseguem. Mas sabemos também que, em ti, temos autoridade espiritual para repreender as obras do inimigo que tentam nos prejudicar. Pedimos, Pai, que tu nos dê discernimento para identificar as ações malignas, e com tua sabedoria, possamos resistir a todo o mal. Que, onde houver tentações de vingança ou desespero, o teu Espírito Santo nos encha de paciência, humildade e fé. Sabemos que a batalha não é nossa, mas do Senhor, e é com essa confiança que entregamos todos os ataques que temos enfrentado em tuas mãos. Tu és o nosso protetor, e confiamos plenamente em tua soberania. Portanto, colocamos sob o teu controle todas as situações em que sentimos que as forças espirituais estão contra nós. Sabemos que o Senhor pode, em um só instante, transformar qualquer situação de dor, sofrimento ou angústia em uma oportunidade de vitória. Por isso, entregamos a ti todas as forças espirituais que têm se levantado contra nós, sabendo que, em nome de Jesus, essas forças são derrotadas. Pai, sabemos que em ti somos mais do que vencedores, e é por isso que nos levantamos em fé, declarando que nenhuma feitiçaria, nenhuma palavra de maldição, nenhuma inveja ou fofoca terá poder sobre as nossas vidas. Pedimos que o Senhor nos envolva com tua paz, que a tua proteção nos acompanhe todos os dias e que possamos caminhar em liberdade, sabendo que, em ti, temos tudo o que precisamos para vencer qualquer adversidade. Senhor, a tua palavra também nos ensina a sermos fortes e corajosos, a resistirmos ao inimigo e a permanecermos firmes na fé. Por isso, não tememos os ataques do inimigo, pois sabemos que, em ti, somos mais que vencedores.
Pedimos que, onde houver áreas em nossas vidas que o inimigo tem tentado atacar, o Senhor venha e as fortaleça com teu poder. Que nossas emoções, nossa mente e nosso espírito sejam protegidos por ti, e que, ao longo de nossa caminhada, possamos ser luz no meio das trevas, compartilhando o teu amor e a tua verdade com todos. Pai, sabemos que tu és o Deus que nunca falha, que sempre nos guarda e nos protege de todo o mal. Por isso, entregamos todas as nossas preocupações nas tuas mãos, confiando que tu cuidarás de nós em todos os momentos. Sabemos que não estamos sozinhos, mas que tu estás conosco, e que, em ti, podemos confiar para superar todas as dificuldades. Pedimos que a tua presença seja conosco em todos os momentos, nos guiando, nos fortalecendo e nos dando vitória sobre todo o mal. Senhor, queremos te agradecer pela tua proteção, pela tua fidelidade e pelo teu amor imensurável. Sabemos que, em ti, temos paz, temos esperança e temos a certeza de que nenhuma força pode nos separar do teu amor. Por isso, colocamos nossa vida em tuas mãos e confiamos que, ao caminhar em fé, seremos livres de todo o mal. Senhor Deus, neste momento, nos rendemos à tua soberania, reconhecendo que o Senhor é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Em ti, encontramos a verdadeira proteção contra todo o mal, e é com essa confiança que nos apresentamos diante de ti, sabendo que tu és aquele que nos guarda de todo o mal, de toda fofoca, de toda mentira, de toda maldição e de toda forma de destruição que se levanta contra nós. Senhor, sabemos que o inimigo é astuto, e muitas vezes age sorrateiramente, tentando nos atingir através de palavras de destruição, feitiçarias e até inveja. Mas sabemos, Pai, que tu és maior do que qualquer estratégia do mal, e que nenhuma arma forjada contra nós pode prosperar. Pai, hoje, pedimos que o Senhor nos cubra com tua proteção divina e que, onde as trevas tentam nos envolver, a tua luz brilhe com grande poder. Clamamos para que tu destruas todas as forças espirituais que tentam nos atingir, tanto aquelas que são visíveis quanto as invisíveis, aquelas que nos atacam diretamente e aquelas que operam através de outros. Sabemos que, quando confiamos em ti, nada poderá nos tocar. Que toda palavra negativa, toda fofoca, toda acusação falsa que foi levantada contra nós seja anulada, e que a tua verdade prevaleça sobre as mentiras. Sabemos, Senhor, que a fofoca é uma das armas mais poderosas que o inimigo usa para semear divisões, mal-entendidos e desconfiança entre as pessoas. Muitas vezes, somos atingidos por palavras falsas, ditas sem o nosso conhecimento, e essas palavras tentam nos afastar de nossos amigos, familiares e até de nossos irmãos na fé. Pai, pedimos que tu destruas toda fofoca lançada sobre nós. Que toda palavra que foi falada nas costas, com o intuito de nos prejudicar, seja desfeita, que a verdade venha à tona, e que o Senhor nos proteja de toda intriga, de toda mentira e de toda maldade. Senhor, tu sabes o quanto a inveja pode ser devastadora. Quando alguém inveja as nossas conquistas, nossos bens, nossas bênçãos, pode tentar nos atacar de diversas formas. Sabemos que a inveja gera amargura, rancor e até desejo de nos ver sofrer. Pedimos que tu nos protejas de toda inveja, Senhor. Que a inveja, que muitas vezes é disfarçada como palavras amigáveis ou gestos de simpatia, não tenha poder sobre nós. Que a tua mão de proteção nos envolva e nos mantenha firmes diante de qualquer ataque movido pela inveja. Senhor, sabemos que a tua palavra nos diz que a inveja é como um veneno, e é por isso que pedimos que tu nos purifiques de qualquer resquício de inveja que possa ter se enraizado em nosso coração, e que também limpes de nossa vida todas as pessoas que, movidas por inveja, tentam nos prejudicar. Que o Senhor nos envolva com a tua paz e nos ajude a caminhar em amor, para que não sejamos abalados pelas ações de quem tenta nos ver caídos. Pai querido, em nome de Jesus, declaramos que toda feitiçaria, todo feitiço e toda maldição lançada contra nós são desfeitos pelo teu poder. Sabemos que existem forças espirituais que trabalham contra os filhos de Deus, tentando nos prejudicar de maneiras que não podemos ver com os olhos naturais. Mas sabemos também que o Senhor é maior que qualquer poder espiritual. Pedimos que o Senhor venha e desfaça todas as feitiçarias que têm sido lançadas contra nós, que o Senhor quebre os feitiços, as amarrações e as maldições que têm tentado nos prender e nos afastar do teu plano. Sabemos que a tua palavra é verdadeira e que nenhuma maldição lançada sobre a nossa vida pode prevalecer, porque estamos debaixo da tua graça e proteção. Em nome de Jesus, pedimos que o Senhor liberte as nossas vidas de toda influência maligna e que possamos viver em liberdade e paz, longe de qualquer obra do mal. Senhor, sabemos que tu és o nosso escudo, a nossa proteção.
Nada pode nos atingir quando estamos escondidos em Ti, debaixo das Tuas asas. Por isso, entregamos todas as nossas batalhas espirituais em Tuas mãos. Pedimos que Tu nos protejas de toda língua mentirosa, de toda maldade escondida, de toda palavra destrutiva e de toda ação do inimigo que tenta nos derrubar. Que o Senhor nos dê força para resistir ao mal, coragem para permanecer firmes na fé e sabedoria para discernir o que é certo e o que é errado. Quando o inimigo tentar nos fazer cair, queremos que, pela Tua graça, possamos nos levantar com mais força, sabendo que em Ti temos a vitória garantida. Pai, pedimos também que Tu venhas curar todas as feridas causadas pelas palavras malditas, pelas fofocas e pela inveja. Sabemos que, às vezes, essas feridas podem nos afetar profundamente, criando dúvidas, inseguranças e até medo. Mas pedimos que Tu traga cura ao nosso coração, que cada dor causada pelas palavras negativas seja transformada em paz e confiança em Ti. Que possamos perdoar aqueles que nos atacaram, e que o Senhor nos dê um coração puro e livre de rancor, para que possamos viver em harmonia com todos, sem deixar que a maldade dos outros nos afete. Senhor, sabemos que os ataques do inimigo não têm fim, mas também sabemos que o Senhor é fiel para nos proteger a cada momento. Cada dia é um novo desafio, mas confiamos que, com a Tua ajuda, podemos vencer todas as adversidades. Que a Tua presença em nossas vidas seja constante, e que possamos sempre recorrer a Ti, buscando Tua força e Tua sabedoria para enfrentarmos o mal. Que, quando os ataques vierem, possamos levantar nossas mãos e clamar a Ti, sabendo que o Senhor é o nosso socorro bem presente na angústia. Pai, ao longo de nossa jornada, queremos ser mais como Jesus. Queremos ser instrumentos de paz e luz, refletindo Teu amor em tudo o que fazemos. Por isso, pedimos que, ao enfrentarmos a fofoca, a inveja, a feitiçaria e toda obra maligna, possamos sempre responder com graça, compaixão e perdão. Que, em nossa vida, o Senhor seja glorificado, e que possamos viver livres de toda influência negativa, confiando que em Ti temos vitória. Senhor, agradecemos por Tua fidelidade. Sabemos que, em Ti, somos mais do que vencedores, e que nenhuma força do mal pode nos separar do Teu amor. Nos rendemos a Ti, confiando que, em Tuas mãos, nossa vida está segura, e que o Senhor nos guiará até a vitória final. Senhor, o nosso coração transborda de gratidão por Tua bondade e misericórdia. Hoje, nos apresentamos diante de Ti, certos de que a Tua presença é a nossa maior proteção. Tu és o nosso refúgio e fortaleza, e em Ti encontramos segurança. Sabemos que a batalha que travamos não é contra carne e sangue, mas contra as forças espirituais que tentam nos desestabilizar. Por isso, com a autoridade que nos foi dada em Cristo Jesus, clamamos agora por Tua proteção, principalmente contra as estratégias malignas que buscam nos destruir. A fofoca, a inveja, o feitiço e todos os ataques espirituais que tentam nos enfraquecer e nos afastar do Teu propósito. Senhor, Tu conheces cada detalhe da nossa vida e sabes onde o inimigo tem tentado nos atingir. Sabemos que ele age de maneira disfarçada, usando as palavras das pessoas ao nosso redor, levando-as a espalharem mentiras, fofocas e calúnias a nosso respeito. Pedimos que Tu venha cortar, Senhor, toda palavra negativa que tenha sido lançada sobre nós. Toda fofoca que tenta destruir relacionamentos, dividir famílias, enfraquecer amizades, seja desfeita em nome de Jesus. Que Tu, Senhor, coloques um bloqueio sobre os lábios daqueles que, movidos por maldade, tentam nos prejudicar. Pedimos que onde houve fofocas, Tu venhas trazer paz, harmonia e reconciliação. Que a Tua verdade vença as mentiras e nos dê a força para seguir em frente sem nos abalar com o que falam ao nosso respeito. Pai, sabemos que o inimigo utiliza a fofoca para destruir, mas também se utiliza da inveja como um meio de gerar discórdia e nos fazer cair. A inveja, Senhor, é uma das maiores armadilhas que o diabo coloca em nosso caminho, tentando nos fazer sentir inseguros, inferiores e desanimados. A inveja nos coloca em uma posição de comparação constante, tirando nossa paz e nossa confiança em Ti. Pedimos que Tu nos livres da inveja, Senhor, tanto de nossos próprios corações quanto das pessoas que, por inveja, tentam nos prejudicar. Que possamos viver livres dessa dor que a inveja causa, e que possamos andar confiantes, sabendo que o Senhor tem o melhor para nós e que, em Sua vontade, somos completos. Pedimos que o Senhor destrua toda inveja que tem se levantado contra nós, seja nas palavras, seja em atitudes, e que toda palavra invejosa seja anulada. Senhor, sabemos que a inveja, quando não é tratada,
pode gerar raízes profundas em nosso coração, criando amargura e ressentimento. Por isso, pedimos, Senhor, que tu arranques toda raiz de inveja de nosso coração e que, em nosso lugar, o Senhor coloque o amor. Sabemos que o amor é a maior arma contra a inveja, e que, quando amamos o nosso próximo, estamos demonstrando o teu poder e a tua graça. Portanto, pedimos que o Senhor nos ensine a amar verdadeiramente, a não permitir que sentimentos de comparação e competição tomem conta do nosso coração, mas que, pelo teu Espírito, possamos viver em liberdade, livres da inveja e da competição que o mundo tenta nos impor. Pai, em nome de Jesus, pedimos que tu desfaças toda feitiçaria e maldição que tenha sido lançada contra nós. Sabemos que as forças espirituais das trevas têm tentado agir para nos impedir de viver a vida abundante que tu preparaste para nós. Feitiçarias, magia negra e todos os feitiços lançados com o intuito de nos controlar ou nos fazer sofrer, pedimos que sejam quebrados agora, em nome de Jesus. Que cada encantamento, cada palavra de feitiçaria, seja desfeita pelo poder do teu Espírito Santo. Declaramos, Senhor, que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, porque estamos sob a tua proteção, e tu és o Deus que tem o controle de todas as coisas. Senhor, sabemos que o inimigo usa os feitiços para tentar nos prender em ciclos de sofrimento, medo e insegurança. Mas, em ti, temos a liberdade. Por isso, pedimos que tu nos liberte de toda amarração espiritual que tenha sido lançada contra a nossa vida. Que a tua luz ilumine as áreas escuras onde o inimigo tenta nos aprisionar, e que, com o teu poder, possamos ser libertos de toda força negativa. Sabemos que, quando o Senhor age, nada pode nos impedir, e, com a tua intervenção, todo feitiço perde seu poder. Pai querido, agradecemos por tua fidelidade e por saber que podemos confiar plenamente em ti. Sabemos que, quando o Senhor nos defende, o inimigo não tem poder. Pedimos que tu nos cubras com o teu manto de proteção, que nos guarde de toda palavra maliciosa, de toda ação do inimigo e de toda força espiritual que tenta nos derrubar. Que a tua presença seja como um muro de fogo ao nosso redor, e que, onde houver tentativas do mal, o Senhor venha e nos proteja. Pai, sabemos que nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra os principados e potestades do mal. Por isso, em nome de Jesus, resistimos a todo o poder das trevas que tenta se levantar contra nós. Declaramos que, em Cristo, somos mais que vencedores e que, pelo teu poder, podemos vencer toda a obra do inimigo. Pedimos que tu nos fortaleças a cada dia, para que possamos permanecer firmes na fé e em confiança, sabendo que, em ti, temos tudo o que precisamos para resistir ao mal. Senhor, queremos orar também por todos aqueles que estão passando por dificuldades semelhantes. Que tu os fortaleças, os protejas e os envolvas com a tua paz. Que cada pessoa que esteja enfrentando fofocas, inveja, feitiçarias ou maldições sinta a tua presença poderosa em sua vida e saiba que, em ti, podemos vencer qualquer ataque do inimigo. Pedimos, Senhor, que o Senhor se levante em favor de todos que estão sendo atacados e que tu destruas toda a obra do mal que tenha se levantado contra eles. Senhor, em ti confiamos, e sabemos que, quando entregamos nossas batalhas nas tuas mãos, a vitória é certa. Portanto, colocamos todas as nossas preocupações, medos e lutas diante de ti, confiantes de que o Senhor é o nosso defensor e que nenhuma arma forjada contra nós pode prevalecer. Senhor Deus Todo-Poderoso, neste momento, nos apresentamos diante de ti com corações humildes e confiantes em teu poder. Sabemos que tu és o Criador dos céus e da terra, e que nada ocorre sem a tua permissão. Tu és a nossa fortaleza, nosso refúgio seguro, e em ti encontramos descanso. Agradecemos pela tua fidelidade e por saber que podemos contar com a tua proteção diante de todas as adversidades. Hoje, queremos orar para que tu destruas toda ação maligna que tenha sido lançada contra nós, seja através de fofoca, inveja, feitiçarias, maldições ou qualquer outra força do mal. Sabemos que, em ti, somos mais que vencedores, e que não há nenhum mal que possa prevalecer quando estamos sob a tua proteção. Pai, tu és o Deus que conhece o coração humano, e sabemos que, muitas vezes, somos atingidos sem saber, por palavras negativas, fofocas ou calúnias que são lançadas contra nós. Pedimos que, em nome de Jesus, tu desfaças toda palavra de fofoca que tenha sido espalhada ao nosso respeito. Cada mentira que foi dita para nos prejudicar, que caia por terra. Senhor, sabemos que as palavras têm poder, e, por isso, pedimos que tu venha silenciar todas as vozes que têm nos caluniado e prejudicado.
Que, onde houver divisão, o Senhor traga reconciliação, onde houver maldade, o Senhor traga paz e compreensão. Pedimos, Pai, que a tua verdade prevaleça sobre as mentiras e que, onde o inimigo tenha tentado semear discórdia, o Senhor venha trazer harmonia e unidade. Sabemos que o Senhor é aquele que sonda os corações e conhece cada intenção. Por isso, pedimos que tu também nos ajudes a sermos sensíveis à tua voz. Que possamos discernir os ataques que vêm disfarçados de boas intenções e que, em nome de Jesus, possamos nos proteger de toda palavra e ação do mal. Senhor, sabemos que, muitas vezes, a fofoca não vem apenas de fontes externas, mas também pode se levantar dentro de nossos próprios corações. Pedimos que tu limpes o nosso coração de qualquer desejo de falar mal dos outros, de espalhar rumores ou de agir de forma destrutiva. Queremos ser canais de amor e paz, e não de destruição e divisões. Ajuda-nos a sempre agir com sabedoria e amor, refletindo o teu caráter em tudo o que fazemos. Pai, tu conheces o poder destrutivo da inveja. Sabemos que a inveja é uma força sutil que se infiltra nas nossas vidas e tenta nos minar de dentro para fora. Pedimos, Senhor, que tu arranques toda raiz de inveja que possa ter sido plantada em nosso coração. Que a comparação com os outros não nos afaste do teu propósito, e que possamos reconhecer que cada um tem um caminho único traçado por ti. Que o nosso foco seja sempre em ti, e não no que o outro tem ou não tem. Sabemos, Senhor, que a inveja é como um veneno que contamina a alma, por isso pedimos que tu nos purifiques de qualquer sentimento invejoso que ainda possa residir em nós. Ajuda-nos a viver em gratidão, celebrando as vitórias e bênçãos dos outros, ao invés de nos compararmos e nos enfurecermos com suas conquistas. Em nome de Jesus, pedimos que tu destruas toda inveja que possa estar sendo alimentada por aqueles que nos cercam. Sabemos que a inveja pode levar a ações maliciosas, e pedimos que tu nos protejas de qualquer ataque movido por esse sentimento. Onde houver inveja, que o Senhor nos conceda paz e proteção. Senhor, em ti não há comparação, e sabemos que tu tens um plano único para cada um de nós. Que possamos confiar em teu tempo, em teu plano e em tua vontade para nossas vidas, sem nos deixarmos abalar pelas ações dos outros. Pai, sabemos também que o inimigo age de maneira oculta, usando feitiçarias e encantamentos para nos manipular e nos aprisionar. Mas, em nome de Jesus, declaramos que toda feitiçaria que tenha sido lançada contra nós seja destruída agora. Não importa a forma como o inimigo tenha tentado nos atacar, em nome de Jesus, quebramos todo feitiço e amarração que tenta nos prender. Senhor, sabemos que a tua palavra é mais poderosa do que qualquer feitiçaria ou magia negra. Pedimos que o teu poder se manifeste agora, quebrando as correntes espirituais e desfaçando todo feitiço lançado contra nós. Sabemos, Senhor, que os feitiços podem se manifestar de muitas maneiras, através de enfermidades, dificuldades financeiras, relacionamentos quebrados, e até em ataques à nossa mente e ao nosso emocional. Pedimos, Pai, que tu venhas restaurar tudo o que o inimigo tentou roubar de nós. Que toda a área de nossa vida que tenha sido atingida por feitiçarias ou maldições seja restaurada pelo teu poder. Sabemos que em ti temos a liberdade, e pedimos que a tua intervenção nos liberte de todo o controle maligno. Que, onde o inimigo tentou nos aprisionar, tu nos traga a liberdade e a paz que somente o Senhor pode oferecer. Senhor, também pedimos que tu cubras nossas casas e famílias com o teu manto de proteção. Que nenhum mal toque a nossa casa, que nenhum feitiço se abale contra a nossa família e que nenhuma palavra de fofoca ou inveja se levante entre nós. Em nome de Jesus, clamamos pela proteção divina sobre cada membro da nossa casa. Que o Senhor nos guarde de todo ataque espiritual e nos conceda paz e unidade. Que possamos sempre buscar o teu rosto em nossa casa e que, onde houver desentendimentos, tu nos conceda sabedoria e amor para resolver as diferenças de maneira que te glorifique. Pai, sabemos que estamos em uma guerra espiritual, mas temos a certeza de que a vitória é nossa em Cristo Jesus. Por isso, entregamos a ti todas as nossas lutas, sabendo que, em ti, temos o poder de resistir ao mal e vencer. Sabemos que a nossa vitória não vem pela nossa força, mas pela força do Senhor, que é nossa fortaleza e escudo. Pedimos que, a cada dia, o Senhor nos fortaleça em nossa fé, nos dê discernimento para identificar as armadilhas do inimigo e nos conceda coragem para resistir. Que possamos, a cada batalha, ser mais parecidos com Cristo, refletindo o seu amor e a sua graça em nossas vidas. Senhor, em nome de Jesus,
nós te exaltamos e glorificamos por tua grandeza e pelo teu poder ilimitado. Sabemos que só em ti encontramos refúgio e proteção contra todas as forças que tentam nos atingir. Com humildade e confiança, nos colocamos diante de ti, clamando pela tua intervenção divina em todas as áreas da nossa vida que têm sido afetadas por ataques espirituais, seja através de fofoca, inveja, feitiçarias ou maldições. Tu és o nosso escudo, nossa fortaleza, e em ti encontramos descanso seguro. Não importa o que o inimigo tenha preparado para nós, pois, em ti, a nossa segurança está garantida. Pai, nesta oração, queremos declarar que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Sabemos que o inimigo age de maneiras disfarçadas, usando palavras destrutivas, mentiras e falsas acusações para nos atingir. Pedimos que tu desfaças todas as fofocas e calúnias que foram feitas ao nosso respeito. Toda palavra maldita que foi lançada, toda fofoca que tentou destruir a nossa reputação e trazer maldição, seja quebrada agora em nome de Jesus. Senhor, pedimos que tu venhas colocar um bloqueio sobre os lábios daqueles que têm falado contra nós. Que o Senhor faça com que todas as palavras de fofoca sejam silenciadas e que as mentiras sejam desfeitas pela tua verdade. Sabemos, Senhor, que a fofoca é uma arma muito poderosa, usada pelo inimigo para semear divisão, separação e discórdia entre os irmãos. Ela tenta nos afastar do propósito que o Senhor tem para nós, gerando dúvidas, ressentimentos e desconfiança. Por isso, pedimos que tu, em nome de Jesus, destruas toda tentativa de separação causada por fofocas e calúnias. Que onde houver desconfiança e divisão, o Senhor traga unidade e reconciliação. Que todos aqueles que têm falado contra nós sejam tocados pelo teu Espírito, e que, em lugar de fofoca, o Senhor venha encher os corações com a verdade, a paz e o amor. Pai, sabemos que a inveja é uma das maiores portas abertas para os ataques espirituais. A inveja corrói o coração e a alma, afastando-nos da paz e nos fazendo comparar nossas vidas com as dos outros, criando um espírito de competição e ressentimento. Pedimos, Senhor, que tu nos protejas de qualquer espírito de inveja que possa ter se levantado contra nós. Sabemos que a inveja é uma força espiritual que tenta nos destruir, mas, em nome de Jesus, pedimos que tu arranques toda raiz de inveja que esteja dentro de nós. Que possamos viver em gratidão, reconhecendo que cada um tem o seu tempo e a sua caminhada traçada por ti. Livra-nos de qualquer comparação, e ajuda-nos a focar em ti, Senhor, sabendo que o teu plano para nossa vida é perfeito e único. Senhor, pedimos também por aqueles que estão sendo consumidos pela inveja. Que, em teu nome, o Senhor quebre toda a maldição que a inveja trouxe sobre eles. Que as correntes da inveja sejam quebradas e que, ao invés disso, o Senhor derrame sobre esses corações o teu amor e a tua bondade. Que a inveja que foi lançada contra nós seja desfeita pelo poder do teu Espírito Santo. Em nome de Jesus, declaramos que não aceitaremos o espírito da inveja em nossas vidas, e que todos os ataques movidos por esse sentimento sejam anulados. Em Cristo, somos mais que vencedores, e em ti encontramos a verdadeira paz, que nada e ninguém pode roubar. Pai querido, sabemos que o inimigo usa feitiçarias e encantamentos para tentar nos aprisionar e nos afastar de ti. A feitiçaria é uma das armas mais sutis e perigosas do diabo, tentando nos controlar e manipular de maneiras que não podemos perceber. Em nome de Jesus, quebramos toda feitiçaria lançada contra nós, seja por palavras, rituais ou qualquer outro meio espiritual. Pedimos que tu nos protejas de todas as formas de manipulação espiritual, desfaças os feitiços e encantamentos que tentam nos prender e tragam sobre nós a tua liberdade. Senhor, sabemos que os feitiços tentam atingir nossa saúde, nossos relacionamentos, nossa vida financeira e até mesmo nossa paz mental. Mas, em nome de Jesus, pedimos que tu venhas restaurar tudo o que o inimigo tentou roubar de nós. Que cada área de nossa vida que tenha sido afetada por feitiçaria seja restaurada por tua mão poderosa. Que a nossa saúde seja restabelecida, que nossa vida financeira seja abençoada, que nossos relacionamentos sejam curados, e que nossa mente seja livre de todo ataque espiritual. Declaramos que, onde o inimigo tentou nos aprisionar, o Senhor nos trará libertação e bênçãos. Tu és o Deus que liberta, e em ti não há feitiçaria ou maldição que possa resistir ao teu poder. Senhor, a tua palavra diz que, em Cristo, somos mais do que vencedores, e por isso, clamamos pela tua intervenção em todas as áreas da nossa vida. Sabemos que, se tu és por nós, quem será contra nós? Por isso,
nos colocamos debaixo da tua proteção e pedimos que tu nos cubras com o teu manto de segurança. Onde o inimigo tem tentado nos atacar, pedimos que o Senhor venha com seu poder e destrua toda a obra do mal. Que a tua presença seja como um muro de proteção ao nosso redor, e que nada nos atinja. Pai, sabemos que nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra as potestades e principados das trevas. Pedimos que tu nos dê sabedoria para discernir as ações do inimigo em nossas vidas, e coragem para resistir às tentações e ataques espirituais. Que, com o teu poder, possamos resistir a todo ataque do inimigo e permanecer firmes na fé, sabendo que em Cristo temos a vitória. Em nome de Jesus, declaramos que somos livres de toda maldição, de toda feitiçaria, de toda inveja e fofoca. Somos livres para viver conforme o teu propósito, com paz e alegria no Senhor. Senhor, Deus Todo-Poderoso, neste momento, colocamos nossas vidas diante de ti, certos de que em tuas mãos estamos seguros e protegidos. Tu és o nosso refúgio e fortaleza, o nosso socorro bem presente nas tribulações. Agradecemos, Senhor, pela tua infinita bondade e misericórdia, que se renovam a cada manhã, e por podermos confiar em ti em todas as circunstâncias. Em nome de Jesus, clamamos pela tua intervenção poderosa em nossas vidas, para que todo ataque do inimigo, seja através de fofocas, inveja, feitiçarias ou qualquer outra forma de mal, seja destruído e aniquilado agora, em nome de Jesus. Pai amado, sabemos que o inimigo tenta nos atingir de várias formas, se levantando contra nós com mentiras e palavras destrutivas. A fofoca, as calúnias e as acusações falsas são algumas das armas que ele utiliza para tentar nos desestabilizar e nos afastar do teu propósito. Senhor, nós te pedimos, em nome de Jesus, que tu venhas destruir toda palavra maldita que tenha sido lançada contra nós. Cada mentira que foi falada ao nosso respeito, cada palavra de fofoca que tentou nos descreditar e nos prejudicar, que caia por terra agora. Sabemos que a verdade prevalece, e em ti, Senhor, estamos protegidos de todo ataque maligno. Tu és aquele que revela a verdade, e sabemos que, mesmo que o inimigo tente semear confusão e desconfiança, a tua verdade brilhará em nossos corações e em nossas vidas. Pedimos que tu venhas expor toda mentira e toda fofoca que tenha sido falada ao nosso respeito. Senhor, que a tua luz ilumine cada situação de maldade que tenha sido alimentada por palavras maliciosas, e por onde houve divisão, o Senhor traga unidade e restauração. Que aqueles que têm falado contra nós, semearam discórdia, sejam tocados pelo teu Espírito Santo, e que a tua paz seja trazida sobre todos os envolvidos. Pai, sabemos que a fofoca é uma ferramenta do inimigo para nos enfraquecer e dividir, e pedimos que o Senhor nos dê forças para lidar com ela de maneira sábia e prudente. Que, onde houver fofocas, o Senhor nos conceda discernimento para saber como agir com amor e verdade. Que, ao invés de nos rendermos à tentação de reagir com raiva ou vingança, possamos responder com palavras de paz e sabedoria, de acordo com a tua vontade. Senhor, que possamos ser sempre exemplos de graça e bondade, não permitindo que nenhuma palavra negativa tenha efeito em nossos corações. Pai querido, pedimos que, onde houver fofoca em nossas famílias, amizades ou comunidades, o Senhor venha quebrar o ciclo de destruição e trazer harmonia. Sabemos que a fofoca causa divisões e separações, mas, em ti, podemos ver a restauração. Pedimos que o Senhor transforme todo espírito de discórdia em um espírito de amor, compreensão e unidade. Que os corações feridos pela fofoca sejam curados e restaurados, e que a tua paz, que excede todo o entendimento, se faça presente em nossas vidas. Senhor, sabemos que o inimigo também utiliza a inveja como uma arma poderosa para nos atingir. A inveja é como um veneno, que corrói o coração e a alma, fazendo com que olhemos para os outros com desprezo e amargura. Pedimos, Pai, que o Senhor nos livre de todo espírito de inveja, tanto dentro de nós quanto ao nosso redor. Que, em nome de Jesus, toda raiz de inveja seja arrancada de nossos corações, e que possamos aprender a viver com um espírito de contentamento e gratidão. Que o nosso coração esteja em paz, sabendo que tu tens um plano único e perfeito para cada um de nós. Senhor, ajuda-nos a não nos compararmos com os outros, mas a nos concentrarmos no teu plano para a nossa vida. Sabemos que a inveja pode nos levar a tomar decisões erradas, a agir de maneira impensada e até a nos afastar do teu propósito. Que possamos olhar para os outros com olhos de bênção, celebrando as vitórias alheias, e não nos sentindo inferiores ou magoados por elas. Senhor, derrama sobre nós um espírito de generosidade e amor,
para que possamos apoiar e alegrar-nos com as conquistas dos outros, em vez de invejá-las. Pai, também pedimos que tu destruas toda inveja que tenha sido lançada contra nós. Sabemos que a inveja pode manifestar-se de várias formas, seja em palavras ditas nas costas, seja em atitudes que buscam nos prejudicar. Que, em nome de Jesus, tu venhas quebrar todo feitiço e toda obra de inveja lançada contra nossas vidas. Pedimos que tu nos protejas de todas as pessoas que têm agido movidas por esse espírito maligno, e que, onde houver inveja, o Senhor traga paz, harmonia e prosperidade. Que a tua bênção seja derramada sobre nós de tal forma que a inveja se torne impotente diante do teu favor. Pai, sabemos que o inimigo também se utiliza de feitiçarias e encantamentos para tentar nos atingir. A feitiçaria é uma forma de controle espiritual que tenta nos aprisionar em cativeiro, tentando desviar-nos do teu propósito. Senhor, em nome de Jesus, quebramos todo feitiço e encantamento lançado contra nós. Que todas as amarras espirituais sejam desfeitas agora, e que a liberdade de Cristo seja restaurada em nossas vidas. Declaramos, em nome de Jesus, que nenhum feitiço, bruxaria ou encantamento terá poder sobre nós. Que a tua luz, Senhor, destrua toda escuridão que o inimigo tenha tentado lançar sobre nossas vidas. Senhor, sabemos que, quando o inimigo lança feitiçarias, ele tenta atingir áreas específicas de nossas vidas, como nossa saúde, nossos relacionamentos, nossa paz e nossa prosperidade. Mas, em nome de Jesus, pedimos que tu venhas restaurar todas essas áreas. Que toda enfermidade, dificuldade financeira e divisão em nossos relacionamentos, que tenha sido causada por feitiçarias, seja desfeita pelo poder do teu Espírito Santo. Declaramos que, onde o inimigo tentou destruir, o Senhor virá restaurar, trazendo cura, prosperidade e harmonia para as nossas vidas. Senhor, agradecemos imensamente por tua presença constante em nossas vidas. Sabemos que, diante de ti, somos mais do que vencedores e que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que a tua paz e proteção nos acompanhem em cada momento, e que a nossa fé seja renovada a cada dia. Que a tua luz brilhe sobre todos os que estão ouvindo esta oração, trazendo liberdade, cura e transformação. Que cada um de nós experimente a tua mão poderosa guiando, sustentando e abençoando em cada passo da jornada. Nós cremos, Senhor, que tu estás conosco em todos os momentos, nos livrando das forças do mal e nos conduzindo à vitória. Se você foi tocado por essa oração, não se esqueça de se inscrever no canal e compartilhar este vídeo com amigos e familiares que precisam dessa palavra de fé e restauração. Vamos juntos alcançar mais corações e espalhar a mensagem de esperança e salvação. E não saia agora. Aproveite e assista aos 2 vídeos que aparecerão na tela, pois são mais orações poderosas que irão edificar a sua vida. Que o Senhor continue a te abençoar grandemente. Que a paz de Deus esteja com você, e que sua fé se fortaleça a cada dia. Agradecemos por estar conosco, e até a próxima oração.